E lançou mais uma criatura aqui no Kaiju Universe, e é a Scylla. E é literalmente isso, tá? Só tem um modelo de diferente, algumas modificações, né, como esse casco aqui, essas coisas, mas do mais é o mesmo bicho, tá? Não tem absolutamente nada de diferente nas animações, é só a Scylla. Tá sem som por enquanto também, então também não dá para mostrar os sons. Mas eu acho então é isso, todo mundo sabe como é que é a Scylla. Todo mundo já conhece a Scylla do jogo antigo. E é isso. É a Scylla.